Gêmeos, tudo bem com vocês? Eu sou a Joevelyn e hoje estamos aqui para testar recebidos. Estou bem ansiosa, tem bastante coisa legal, então bora lá. Então, meus amores, no vídeo de ontem saiu aqui pra vocês recebidos. Eu mostrei muita coisa super legal. Vou deixar o vídeo linkado aqui em cima, caso vocês ainda não tenham visto. E hoje eu ia postar até outro vídeo, mas aí eu falei, vou gravar um vídeo testando esses recebidos, fazendo uma make bem legal, que eu espero que fique legal. Primeiro de tudo, gente, eu vou usar essa faixinha aqui, ó, que não saiu no vídeo de recebidos, nesse, mas é um recebido de um tempinho atrás. É uma faixa facial da Mahave, e aqui fala que ela é boa pra deixar o cabelo, assim, mais pra trás e a gente conseguir ter o rosto mais livre, né, pra fazer a maquiagem, enfim. Estamos prontas, vamos lá! Vou começar, gente, com o primer hidratante da Fenza. Eu testei aqui com vocês vários produtos super legais e baratinhos que vendem lá na Fashion Makeup. É, eu vou deixar o vídeo linkado aqui em cima, porque, gente, vai lá ver aquele vídeo, porque a base é um terror. Deus me defenderá aí. E aí eu ia testar esse produto com vocês naquele vídeo, só que eu esqueci. E aí eu falei, no próximo vai entrar. Então estamos aqui. Primer hidratante da Fenza. Ele é um produto aerosol, né? Tipo, a gente vai espirrar assim no rosto. E ele é antes de todo o rolê da maquiagem. Então vamos começar com ele. Aqui ele fala que tem fácil aplicação com válvula aerosol, controla a oleosidade, suaviza poros e linhas finas de expressão e é um produto hidratante. Passei o produto na pele, o que eu senti foi um ventinho, assim, na pele. Não senti produto em si, sabe? Foi, tipo, mais um vento. Agora eu senti o molhado. Ó, assim, vocês vão conseguir ver, ó. Tá vendo? Ele deixa essas coisinhas branquinhas na pele. Eu acho que sim, suaviza os poros, mas é algo, assim, muito, muito de leve mesmo. Agora eu vou usar esse sérum bifásico da Dapop. Esse sérum é da coleção Brasa e aqui ele fala que é vegano e contém ácido hialurônico. Como ele é bifásico, eu entendo que contém óleo na composição. Minha pele é oleosa, eu fujo de óleos. Mas como eu nunca uso produtos, assim, oleosos, enfim, eu não sei como vai ficar na minha pele. Pode ser que dê ruim, mas como eu recebi, eu vou testar aqui com vocês pra gente ver qual é que é. Já não gostei que quando a gente abre, ó, fui tirar o lacre, né? Todas as informações saem aqui e não fica direito no produto, tá vendo? Já não gostei disso, porque, enfim, não consigo ler nada sobre o produto mais. Ele tem um sensorial bem oleosinho mesmo. Escorre muito fácil. Eu tô até me molhando aqui. Eu senti que de fato ele é oleoso, tá, gente? Mas não sei, eu passo ele aqui no rosto e não sinto óleo na pele, sabe? Não é, talvez não seja tão oleoso assim, ou a pele já absorveu real e, sério, não sinto óleo no toque. Então, achei ok. Claro que preciso testar mais vezes, mas a primeira impressão foi bem legal. Agora eu vou testar com vocês o primer da Visela Antipoluição. Eu já ouvi várias pessoas falando super bem desse produto. Ele vem assim, ó, desse jeitinho, que eu achei super fofo. Ele é um primer mais siliconado e provavelmente vai tampar bem os poros, tá? Olha, o legal também, gente, desse primer é que, assim, ele tampa super bem os poros e ele dá uma boa matificada na pele. Eu gosto muito de primers que fazem isso, me lembra até o da Bruna Tavares. Só que o da Bruna, ele é uma textura mais serinha, esse daqui já é mais molinho, sabe? Aí você fala assim, ai, Ju, mas o primer é siliconado, vai dar mais oleosidade na sua pele. Enfim, gente, sinceramente, eu não ligo pra isso porque eu não sinto que gera tanto óleo assim ao ponto de eu não usar o produto. Eu gosto, tá? Olha aqui, ó, com o primer da Visela, sem o primer da Visela. Eu já esperava mais produto da Visela, porque eu vi no evento de lançamento, mas eu tava ansiosa, né, pra passar na minha pele, enfim.
E sim, gente, eu amei. Estamos bem com os produtos. A base que nós vamos testar hoje é a base da Da Pop. Essa daqui é da coleção Aurora e a minha cor é a 130. Ó. Mas a gente também vai testar a esponjinha da Playboy. No vídeo de ontem que eu mostrei pra vocês os recebidos, eu até falei que eu não sabia que tinha esponja da Playboy, enfim. Tô bem curiosa pra testar. Meu Deus do céu, mais duro do que tudo. Ó a força que eu tô fazendo pra apertar. Medo. Tu queres tomar umas porradas na cara? Compra essa esponja. Vou molhar pra ver se melhora. Eu achei que não cresce muito. Que ó, como vocês podem ver, coloquei aqui dentro. Achei ok, não cresce muito. Eu sinto que depois que eu molhei ela ficou um pouquinho mais macia, mas eu ainda acho dura. Me conta aí se vocês já usaram essa base, se vocês conhecem. Aqui ela fala que é uma base matte com vitamina C e alta cobertura. Ó, gente, a textura da base é meio mousse, sabe? Achei bem bacana. Como é uma base de alta cobertura, podia ser uma base bem grossa, né? E não é, eu achei bem legal a textura. Vamos lá. É, gente, a esponja é dura, viu? É bem durinha mesmo. Dá pra usar, mas assim, não compraria, entendeu? Se for de 10 em 10, tem a 100, 110, 120. Depois a 130. Eu não sei real qual é, como que é a numeração do rolê, mas eu tô achando que esse tom ficou claro pra mim. Eu sinto que é uma base que seca rápido, então a gente tem que espalhar um pouco mais rápido. O engraçado, gente, é que aqui na minha mão, e até na própria base, eu achei que ia ser o meu tom. Aqui eu sinto que seria o meu tom de fato, que tá mais amareladinho, um pouquinho mais escuro. Mas no meu rosto, tá muito, muito mais branco do que aqui e do que na embalagem. Então eu achei isso um pouquinho estranho. Me conta aí se você tem essa base, se você gosta. Qual o seu tom? Gente, essa esponja não dá. Tô dando vários murros na cara. Base aplicada é o seguinte. Essa esponja é uma das piores que eu já testei na vida. Então, real, não indico que vocês comprem. A base, gente, eu gosto do que vejo. Acho que a pele tá bem bacana. É o estilo de base que eu gosto. Tudo bem, tá muito branca. Daqui a pouco a gente vai dar um jeito nisso. Mas, o que eu quero dizer pra vocês é que eu olho no espelho e eu acho muito bonito o aspecto. Mas aqui na base fala que ela é de alta cobertura e eu achei que é uma base de leve pra média. Porque eu não apliquei muita quantidade, mas eu também não apliquei pouquíssima quantidade. Eu apliquei um tanto ok, que eu costumo usar de fato. E, gente, eu consigo enxergar várias coisas por baixo da minha pele. Então, tipo, não sei, não falaria que ela é de alta cobertura. Ó, dei zoom pra vocês verem, dá pra enxergar várias coisinhas por baixo da minha pele, ó. Eu tenho aqui uma pinta no nariz, mas eu gostei da cobertura, gente. É uma coisa que me agrada, só não cumpre o que promete, porque promete alta cobertura. E eu entendo que pra ficar alta cobertura aqui, eu teria que aplicar uma quantidade enorme de produto. Agora de pó translúcido, vamos testar esse aqui, ó, da Visela. Ele é muito fino, o toque dele é surreal. É o Fix HD Powder, tá, gente? Vou pegar aqui o pozinho. E vou aplicar nas áreas que eu geralmente aplico pra fazer o baking. Ah, não falei uma coisa pra vocês da base. Gente, é tão seca essa base, mas tão sequinha. Mas não é seco, tipo, que me incomoda. É um seco que eu amo. Eu que tenho pele oleosa, sabe? E nossa, amei. Gostei muito do toque dessa base. O pozinho aqui também tô achando muito mara. Muito fininho, ó. Quase não tá ficando na pele, inclusive. Talvez porque a base seja bem sequinha. Isso eu amei na base, gente. Muito, muito sequinha. O pó achei sensacional, super fininho. Agora eu vou usar o pincel. Essa linha aqui, ó, gente, da Macrylan, tá? Vou usar o pincel de pó agora. Esse é o BT02. E ele é mais achatadinho, ó, como vocês estão vendo. E ele é bem, bem, bem macio. Mara, gente. E aqui, ó, ele é indicado pra pó, contorno e iluminador. Caraca, iluminador com pincelzão desse tamanho. Vou usar o pó vegano da Visela, porque é um pó que eu já uso, que eu gosto, enfim. Então, vamos lá. Peguei aqui o pó.
pele selada. E o que eu tenho pra falar do pincel é que ele é perfeito, mas não é o meu estilo de pincel pra pó. Eu vou tentar usar ele pra contorno, pra ver se eu gosto mais. O meu estilo de pincel favorito é esse aqui, ó. Esse é da Macrylan também, da linha Colors, mas é, ó, muito antigo, acho que não vende mais. Eu prefiro assim, que ele é mais denso, ó. Tá vendo? Conforme eu passo a mão, ele não é tão fofão, esse aqui já é mais, ó, tá vendo? O pincel é perfeito, gente, muito bom mesmo. É só o meu estilo de pincel pra pó, que é um pouco diferente, porque minha pele é oleosa. Agora a gente vai usar esse outro pincel também da mesma linha. Esse aqui, gente, é o BT06. Mais uma vez, ó, super macio, as cerdas bem top. E ele é levemente arredondado aqui em cima, tá vendo? Aqui ele fala que é um pincel profissional pra área dos olhos, esse daqui, mas eu vou usar pra blush. O blush que eu vou usar com vocês é esse quarteto aqui, que é o Wonderful, da City Girls. Esse meu é na versão A, e eu já usei ele, gente, se eu não me engano, nos stories. Eu não sei se eu já trouxe aqui no YouTube pra vocês, mas tem tons lindos, e eu gosto muito desse aqui, ó, que tem um brilhinho. Então eu vou pegar aqui, ó, bem top o pincel. E vamos lá. Gente, amei esse pincel pra blush. Muito macio, muito mara. Não ficou marcado. Já aplicou esfumando, né? Porque ele tem essa pegada arredondadinha na ponta e ele é bem macio. Amei. Vou usar muito esse pincel pra blush, sério. E o iluminador que eu tenho aqui pra gente testar é esse aqui da Kenup. Eu já testei um outro com vocês também, duo, assim, só que ele tinha um fundo muito branco e aí me incomodou. E esse daqui, ele é muito dourado, não sei se eu vou curtir, mas vamos testar. Peguei aqui meu pincelzinho de sempre, eu vou pegar esse tom que é mais claro. Já nem vou continuar, gente. Se eu continuar aqui, vai ser pior, entendeu? É escuro pra mim, eu sinto que manchou. E não tem brilho. Ó. Vou aplicar então esse aqui, ó, gente. Da Boca Rosa, tá? Vou pegar essa primeira cor aqui. Mas também aquele, gente, eu já imaginava que ficaria escuro na minha pele, sabe? Agora vamos pra sobrancelha e eu vou usar esse produto aqui, ó, da City Girls, que é um lançamento. Esse meu é no, na versão B. Então aqui a gente tem uma sombrinha em pó. E aqui embaixo vai ter um delineador em gel. Tá? Ele é marrom escuro. É o que fala aqui, gente. Mas não sei não. Eu acho que dava pra usar como uma pomadinha de sobrancelha, sabe? Vou tentar usar como pomada de sobrancelha. E aí eu vou usar esse pincel também da Macrylan. Esse daqui, gente, é o BT14. Ele é duplo, chanfradinho, mara. E aqui tem a escovinha. Eu amo pincéis assim. Peguei o produto e não afundou, mas também não é seco, sabe? Eu acho que é emoliente na medida. E aí já vou penteando pra não ficar muito marcado. É, esse produto é muito, muito, muito pigmentado. Então tem que ir com calma. O bom de ter a escovinha assim, ó, que aí você já vai esfumando. Voltei, meus amores, sobrancelhas preenchidas, já tô pronta pra gente ir pros olhos. Vou começar com o pincel BT11 da Macrylan. E hoje a gente vai testar essa paleta aqui, ó, da City Girls. É a versão B, essa daqui. Essa paleta, gente, tem tons tão maravilhosos. Olha isso. Olha que coisa linda. Sério, eu passei já o dedo de leve em alguns tons cintilantes e eu fiquei bem surpresa, então vamos lá. O corretivo que eu tô aqui na pálpebra é o de sempre, tá, gente? É contorno facial da Miss Lari na cor 1. Vou começar, gente, com esse tom aqui, ó, que é um tom escuro. Vou depositar ele aqui, ó, bem nesse canto de fora, canto externo. Ó, depositei e subi um pouco esse tom. Esse tom é muito pigmentado, eu amei. Subi com esse tom, agora eu venho na bordinha dando batidinhas pra deixar mais suave esse contorno todo. Agora eu vou pegar esse azul aqui, ó. Venho com esse azul aqui, ó. Tá caindo aqui na minha pele, então tem que tomar esse cuidado. Mas uma pele bem selada, você vai assim bem de leve com o pincel, dá bom. Volto no azul mais escuro pra fazer uma transição aqui, ó. Limpei o pincel e agora eu vou dar umas batidinhas com arrastadinhas aqui, ó, nesse azul. Pra
suavizar essas bordas. Vou pegar agora o pincel 309 da Seven Colors e vou ir nesse rosa. E aí, gente, eu vou carcar o rosa aqui, ó. Em todo esse rolê aqui. Ó, batidinhas com arrastadinhas pra baixo, tá vendo? Mesmo com o pincel um pouquinho maior. Porque eu tenho espaço pra isso, entendeu? Eu não subi tanto o azul. Voltei no azul, gente. Só que com o pincel 309 mesmo da Seven Colors, porque o BT11 da Macrylan, ele é muito pequenininho e fino. Se eu vier com ele aqui, ó, pra esfumar no rosa, é mais provável de marcar. Então, é melhor um pincel um pouquinho mais gordinho, sabe? Agora eu vou usar esse tom de verde água e o pincel W105 da Macrylan. E aí eu vou aplicar aqui em tudo, gente. Esperava que ele fosse um verdinho um pouco mais aberto, um pouquinho mais claro. Pincel borracha, sem produto, sem pó, só pra passar aqui, ó. Pra não ficar um risco de verde, que eu não gosto. Paleta é muito boa, hein, gente? Muito pigmentada, muito mara. Vou aplicar esse verde cintilante, tá? Aqui, ó, nessa entradinha. Ó, gente, tá aí. Até o momento, nosso olho tá assim. Voltei, meninas, tudo bom? Aqui no cantinho interno, gente, pra dar uma iluminada, e na paleta eu não encontrei nenhum tom que desse esse brilhinho que eu queria. Aí eu usei o iluminador da Boca Rosa, né, esse primeirinho aqui, pra poder deixar mais aberto aqui o olhar, o cantinho da lágrima com um brilhinho, sabe? Amei. Agora nós vamos testar esse lápis da Miss Lari, da linha Touch Me. Aqui ele tá falando que é o tom turquesa. Ele é assim, ó, eu achei a coisa mais linda esse lápis. Gente, entrega a cor muito rápido e é bem macio, sim. Pigmenta na linha d'água, pigmenta em tudo, amei. Olha isso! Eu vou pegar esse tomzinho escuro com o BT11 da Macrylan. E aí eu vou no rosa com o pincel 309 da Seven Colors. Pincel borracha e pó. E esse é o resultado final da nossa maquiagem. Eu tô muito apaixonada, bora conferir de perto. Então tá aí, ó, gente. Eu amei. Comenta aí o que, que vocês acharam, que eu quero muito saber. Eu finalizei a maquiagem com um Duo Lip Gloss da SP Colors na cor 2. E agora vamos falar dos produtos que a gente testou nessa maquiagem. A única coisa que eu não compraria, não indico, enfim, a coisa que eu não gostei real foi a esponja. Muito, muito, muito dura, real. Parece que você tá socando sua cara, então, tipo, gente, foge dessa esponja. A caixinha dela é assim, ó. Lilazinha, escrito Playboy, enfim. Eu gostei da base na minha pele, mas eu queria que ela tivesse um tom mais ok. No sentido de que na mão ela é uma cor, no rosto ela é outra, na embalagem é outra. Isso dificulta muito a gente encontrar o tom exato. Então eu gostaria que tivesse, não sei, que fosse melhor no tom, entendeu? É, o produto de sobrancelha eu amei, só que eu tenho que ter cuidado pra usar ele, mas assim, tá mais que aprovado. E agora eu vou falar pra vocês os meus produtos favoritos. E eu quero pedir pra vocês comentarem também aqui embaixo quais foram os seus produtos favoritos da maquiagem de hoje, tá? O primeiro produto vai ser o primer antipoluição da Visela, porque ele de fato minimizou muito bem os poros, deixou minha pele mais matificada e é o jeito que eu gosto da minha pele, então... De fato, peguei amor nesse produto, ele é muito top mesmo. Vou falar da paleta também, né, gente? City Girls não decepciona. Vou até passar o dedo aqui em alguns tons pra vocês verem. Passar o dedo nesses tons, que eles são mais diferentes. Eles são muito, muito pigmentados e lindos. Olha isso, olha esse lilazinho, que coisa linda. Eu preciso passar o dedo nesse verde, gente. Sério, conforme eu tava aplicando no olho, ele parece demais um pigmento, sabe? É surreal. Olha a pigmentação, gente, dessa paleta. Olha que tudo. Coloquei aqui na minha mão as cores pra vocês verem. Sério, gente, tô muito, muito apaixonada nessa paletinha da City Girls. E o meu terceiro produto favorito é o lápis Touch Me da Miss Lari. Gente, eu gostei muito desse tom de verde água. Foi até por isso que eu coloquei esses acessórios. Eu gostei porque ele é macio, ele entrega cor rápido. E a
pontinha dele ainda tá aqui, ó. É, ele é apontável, tá, gente? Mas o que eu quero dizer com a pontinha ainda tá aqui é que às vezes os lápis são tão macios que a gente passa num olho, passa no outro e a ponta já sumiu, entendeu? E a ponta ainda tá aqui, ó. Então eu acredito que vai ser um lápis que vai durar um pouquinho mais, sabe? E eu amo linha d'água colorida, então eu amei. Então esse é o nosso vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like que é muito importante. Se inscreve aqui pra continuar comigo. Na tela temos outras opções de vídeos pra vocês irem pra lá, que eu também te espero. E não esquece, comenta aqui embaixo que eu tô sempre de olho. Eu respondo vocês e eu quero saber quais foram seus itens favoritos. Um beijo no Cora e até o próximo vídeo.